queria deixar um recado aqui. Corta, Caio. Que esse daqui é um canal que eu fiz junto com o apoio de alguns amigos, já repeti isso várias vezes, e aqui a gente toca o canal. Tem gente que apoia a gente, tem o nosso grupo lá, o nosso supergrupo, que é mantido pelo pessoal do Puro Sangue, que mantém a página Puro Sangue, jornalpurosangue.com. Vai lá que você vai estar atualizado, sempre com notícia boa. E o supergrupo Portal Rubem Gonzalez no Telegram é fantástico. Você vai ter sempre notícia atualizada e tem mais de 1.600 pessoas lá publicando o tempo todo. Em vários lugares são antenas, são radares, o pessoal vai colocando lá, o grupo é coeso, é interessante. Só que se você quer torcer para um lado, vai ser difícil lá, porque o pessoal realmente já está adaptado. Por isso que o grupo não cresce muito, é aquilo ali mesmo. 1.600, 1.700 pessoas sempre ali. Mas o Christian, que é meu fiel escudeiro, tá? Nós mantemos esse canal. E a gente acha que crescer é interessante. A gente levar a mensagem o mais longe possível é muito interessante para a gente. Tá? Só que eu quero deixar claro para você que está chegando aqui agora, para não perder o seu tempo com o meu canal. Muitas vezes eu sou o anti... Como é que se diz? Eu sou o anti-propaganda, né? Esse canal aqui é um canal de análise geopolítica, política nacional. Então, você, antes de perder seu precioso tempo aqui, deixa eu te explicar alguns pontos. Se você é trader, coach, garimpeiro de criptomoeda, caçador de investidores, ou se você, por acaso, é um investidor dessas atividades elencadas acima, eu quero te dizer que seu lugar não é aqui. Você não precisa nem comentar, você pode ir embora. Não perde seu tempo, não. Não perde seu tempo, não. Não perde seu tempo, não. Vai pela paz, vai pela sombra. Isso aqui não é o seu lugar. Se você está incluído na categoria dos vendedores de sonho, aqui dentro eu vou provocar um dano seríssimo no seu negócio. O seu público-alvo. Eu vou abrir os olhos dele e vou dizer que você é um picareta. Você está se dando bem? Parabéns! Se dê bem longe daqui. Agora, se você faz parte do rol dos investidores, ou dos patos, como eu chamo, eu vou acabar com a sua ilusão. Eu vou acabar prejudicando você também. Portanto, eu digo para você, com toda certeza, você é trader, você é coach, você é isso, você é investidor de criptomoeda, cara, não fica aqui, não. Não perde seu tempo aqui, não. Isso aqui não te diz respeito. Isso aqui não é um canal. Eu sou realmente, eu sou anti-propaganda. Isso aqui não é um lugar para você. Agora, se você também é um consumidor da grande mídia, tá sempre perguntando aonde que eu achei essa informação, aonde não achei, que você fica dando boa noite para o William Bonner todo dia, e você adora esses disseminadores de imbecilidades pela rede, que já estão totalmente desmascarados, a verdade está aí, aqui também não é o seu lugar. Volte para lá, porque aqui a gente não vende ilusão. Então, se você é adepto dessa turma, hoje no mundo militar, essas coisas, não vem aqui, não. Não vem aqui, não. Não perde seu tempo aqui, não. E a última categoria que eu peço para não perder seu tempo aqui, para não perder nem meu tempo, nem o seu, é os istas. É o bolsonarista, o lulista e o cirista. Aqui a gente aceita, de braços abertos, o eleitor do Bolsonaro, o eleitor do Ciro e o eleitor do Lula. Você é eleitor de um deles? Seja bem-vindo. Seu lugar é aqui. Agora, bolsonarista, cirista e lulista, eu não aceito. Vai procurar a sua turma. Isso daí é uma doença cognitiva. Aqui não é o seu lugar. E se você passa o seu dia inteiro dividindo o país entre esquerda, direita, direita, fascista, comunista, você primeiro deveria tratar da sua patologia clínica. E, na minha opinião, pela polícia com borrachada, que vocês, na realidade, dividem para que outros governem.
Quando você vive com essa palhaçada, é Bolsonaro, é mito, é Lula, Lula, o grande paizão Lula, mãe Dilma, Ciro verdadeiro, esquece. Veja seu candidato como um ser humano, cheio de falhas e defeitos. Escolha o seu candidato. Nós estamos contigo. Você quer votar no Lula? Perfeito. Aqui você vai escutar falar mal do Lula pra caralho. Escutar falar coisas boas também. Você vai escutar falar mal do Bolsonaro pra caralho. Vai escutar coisa boa também. Do Ciro Gomes, a mesma coisa. Porque eu não estou aqui para ter boa imagem, nem para fazer a vontade de alguém. Eu achei interessante divulgar isso para evitar aborrecimento e desgastes inúteis, tá? É muito bom quando você adentra um recinto e sabe mais ou menos a banda como toca lá dentro. Como falei, isso aqui é um canal de análise. Muitos torcedores adoram meu conteúdo internacional e dizem que eu erro ao falar da política nacional. Só quero deixar claro para vocês que as minhas projeções internacionais são muito boas, geopolíticas são muito boas. Mas o meu índice de acerto na política nacional é infinitamente superior. O problema está em você conviver com a verdade e, como eu já falei, aceitá-la. Ou então pensar por si próprio. Eu já falei que eu poderia usar o meu poder de narrativa, a minha capacidade de comunicação, que eu acho que eu tenho, e eu poderia estar abraçado a qualquer um dos três principais candidatos, em troca de benefícios pecuniários. Uma vantagem. Você não pensa que o cara que endeusa o Bolsonaro, ataca o Lula o dia inteiro, ou vice-versa, defende o Lula e ataca o Bolsonaro, ou qualquer coisa em torno do Ciro Gomes, faz isso de graça, não. Não, nenhum deles. Nem o lulista, nem o cirista, nem o bolsonarista. São prostitutas da mídia. Estão ali à venda, estão recebendo por isso. E eu tenho uma tese minha que todos eles se vendem por um preço bem maior do que eles valem. Porque isso, para mim, é um padrão que acontece no mundo inteiro. Todo mundo que se vende poderia ser comprado por menos. E o cara que está à venda não vale nada, é o caráter dele. Então, o cara que tem um canal aqui e diz que faz análise política e o dia inteiro fala mal do Bolsonaro, todo dia, todo dia, todo dia, ele não faz análise política. Ele está recebendo de alguém para fazer um trabalho. Se ele fala bem do Lula o dia inteiro, todo dia, ele não está fazendo trabalho político, não está fazendo análise política. Ele está vendendo crack na esquina. E você está comprando. Para o Bolsonaro, a mesma coisa. Aquele cara que só tem o Bolsonaro na boca, o Bolsonaro faz qualquer coisa de errado, está tudo certo, tudo. Ele está tendo vantagem para aquilo. Ele não faz aquilo de graça, não. Ele faz para tirar benefício. Para o Ciro Gomes, a mesma coisa. Qualquer um para qualquer lado. Raríssimos têm a coragem de abrir um canal e vir aqui e falar política para qualquer um. Eu tenho essa coragem, eu corro esse risco. O meu canal não cresce? Se não cresce meu canal, é porque simplesmente a capacidade cognitiva das pessoas não cresce. Poxa, Rubem, você está sendo arrogante, prepotente, está achando que só pessoas inteligentes te seguem? Sim, não pela minha inteligência, mas pela inteligência delas. Porque são pessoas que simplesmente são independentes. Uns votam no Bolsonaro, outros votam no Lula, outros votam no Ciro, uns concordam com o que eu falo uma coisa, outros não concordam. Ninguém precisa concordar comigo, nem nada. Nem nada. Agora, uma coisa eu falo para vocês: eu não boto um clickbait, eu não boto uma notícia falsa, eu nunca, em momento algum, em programa algum, eu cheguei e fiz um programa sequer, colocando alevosia e mentira no ar. Todas as vezes que alguém chegou e falou tinha mentira, quando foi ver, passou vergonha. Que passa vergonha mesmo. Que eu não faço isso. E se eu errar, eu erro, eu venho aqui e peço desculpa. Por quê? Porque eu não tenho compromisso com erro. Ninguém deve ter compromisso com erro. E todo mundo deve ter a humildade de voltar atrás. Eu já discuti com gente aqui no canal, já discuti no chat, mandei a merda e cheguei a pedir desculpa. Ó, desculpa aí, peguei pesado. Eu errei, fui eu que errei. Eu também erro. Oh, e erro muito, não erro pouco, não. Só que a quantidade de acerto ajuda. Ajuda, ajuda muito. Graças a Deus, meu histórico de acerto é grande. Eu e o Wellington vimos numa batida aí, numa cruzada, e depois a gente complementa na segunda-feira. Eu estou falando que quando eu falo sozinho, eu não preciso falar de mim. Eu estou falando com quem eu recebo de fora. Eu acho que fui muito feliz nessa colocação do Rafael Machado.
e do Carlos Velasco na segunda-feira, que complementa mais ou menos. Essas últimas duas semanas ficou meio abalado. Na segunda passada, nem teve nada. Na terça, o Rafael teve aqui e a gente tocou o barco. Na quarta-feira, a gente tinha uma programação com a Sibeli, mas a Sibeli tem problema particular. Como eu falei, ser honesto e manter um canal não é fácil. Se a pessoa como a Sibeli Laura tem uma vida, o próprio canal dela está abandonado. Por quê? Porque ela tem uma vida para tocar, ela precisa sobreviver, como todos nós. Entre a sobrevivência e manter o canal, para mim, está dando para manter o canal. A hora que não der, eu vou chegar e falar assim, gente, tem gente que ganha fortunas aqui, tem gente que se dá muito bem, principalmente quem vendeu a alma para alguém. Mas eu não, a minha não está à venda. Não é isso que vai resolver o meu problema. Eu prefiro ter caráter, eu prefiro andar de cabeça em pé, de cabeça erguida. Aí tem muita gente que chega, Rubem, faz só. Teve um aqui que chegou outro dia e falou assim, olha só, sua análise internacional é perfeita, mas faz uma coisa, não faz mais análise nacional, não? Perfeitamente. Vamos assinar um contrato? Você é a banca aqui, eu vou ser seu personal, vou trabalhar profissionalmente para você e vou dizer o que você quer ouvir profissionalmente. Quer que eu fale bem do Lula o dia inteiro? Eu consigo. Eu consigo. É uma obra ficcional. É fazer uma ficção. Se você consegue manter a narrativa como eu mantenho, sem script, sem porra nenhuma escrito, olhando aqui, ó, olho no olho, no improviso. As minhas lives são todas elas improvisadas. Um dado ou outro que eu anoto aqui, e muitas vezes, quando eu anoto, depois eu nem preciso procurar, porque eu já captei. Eu posso fazer isso, só que eu vou dizer que é profissional, vou botar atenção, isso aqui é matéria paga. Aí sim, aí você vai ficar agradável, vai te agradar? Ótimo, então paga para isso. Você quer fazer isso? Desse jeito, eu não estou me vendendo. De jeito eu boto ali, olha, atenção, publicidade, matéria paga, é diferente. Agora, não é o cara vir aqui fazer análise, dizer que está fazendo análise, puxando o saco de um para o outro. Aí entra a Michelle Bolsonaro, o Flávio Bolsonaro, o sobrinho do Bolsonaro, a neta do Bolsonaro, todo dia a mesma coisa. Eu não sei como é que tem doente mental para assistir isso, mas é o craque. É o craque. É a boca de voto. Tem a boca de fumo, tem a boca de voto. É onde as pessoas fazem isso daí. É triste, é lamentável, mas é o que nós temos para hoje. Então é muito bom deixar esse aviso, claro, alto, bom som, bom tom, para você entender. Se você vem para aqui e você acredita que você vai ficar rico com criptomoeda, vá para a puta que lhe pariu, some daqui, porque isso aqui não é lugar para você. Se você é otário e compra isso aí e vive nisso aí, sai fora daqui também, porque eu vou acabar com o seu sonho. Eu vou acabar com o seu sonho. Se você vem para aqui sonhando que você vai encontrar alguém que vota no Bolsonaro, ou vota no Lula, ou vota no Ciro, está enganado, eu vou falar bem e mal deles. Mais mal do que bem, porque bem eles já falam deles mesmo. A gente está aqui para descobrir merda, para destampar a lata de lixo. É isso que a gente faz. E no cenário internacional, é isso aí. 99% de acerto até agora, em tudo que nós prevemos. Tudo, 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 tudo. Aí vem o cara aqui, o ANCAP, eu quero que o ANCAP vá tomar no ANCAP. Eu quero que ele vá tomar dentro do redondo do olho do ANCAP. Eu estou pouco me lixando o que um imbecil, um retardado daquele fala, porque só as manchetes dele já é um convite a quem não tem simplesmente neurônios. A quem tem, aquilo ali é a mesma coisa. Olha, para assistir aqui, você tem que mostrar que tem um QI abaixo de 80. É o padrão para isso. Então, quem tem um QI abaixo de 80 que fica assistindo o ANCAP, fica assistindo uma série de canais aí, não precisa vir aqui. Você não vai entender o que está acontecendo aqui. Pode ter certeza. É perda de tempo seu. Vai para outro lugar, cara. Vai investir numa criptomoeda, vai pegar uma vela, senta em cima dela. Seja feliz. Seja feliz, porque a curto prazo, a médio prazo, a gente se encontra pela vida.